Hoje com a história, não só mais uma cara bonita. Versão brasileira, Herbert Richard. Vai entrando, Phyllis. Oi, tia Mary. Oi, Mary, você vai ter que emprestar umas cadeiras. O tio de meu marido acaba de chegar e vou ter toda a família jantando na minha sala. Mas claro, leve o que quiser. Ai, eu estou com uma incrível dor de cabeça. É todo mundo falando sueco lá em casa. É como se fosse um filme de Ingmar Bergman sem legendas. A todo momento eu espero ver a morte entrar e desafiar um a um de nós para um jogo de xadrez. Mas o tio Gustavo é muito divertido. Ontem fomos almoçar no McDonald's. Ele ficou tão entusiasmado. Não sabia que tínhamos restaurantes tão bons. Espero ter a oportunidade de conhecê-lo. Pois desse jeito conosco hoje. Se arranjar uma cadeira emprestada, é claro. Não, obrigada. É o aniversário de Ted e vamos a uma festa. Com quem você vai? Alguém que conheço? Não, eu só o conheci hoje. Ah. É, estava no departamento de esportes comprando um presente para o Ted e ele estava lá. É instrutor de esqui. Começamos a conversar e ele pagou-me um café. É. Mary, mas como foi que você deixou que um estranho abordasse? Phyllis, ora, por favor, não seja boba. O golpe foi meu. Mas como é que pode querer sair com um homem de quem nada sabe? Olá. Ah. Este é o apartamento da senhorita Meryl Richards? Ah. Oi, Paul. Saia no instante. Está quase pronta. Eu sou Bessie, vizinha de Mary. E esta é minha mãe, senhora Phyllis Lindstrom. Como vai, senhora? Eu sou Paul Von Dillon. Desculpe se eu fiz esperar. Oi. Já se conhecem? Ah, sim, já. A desejar, divirta-se bastante. Obrigado. Foi um prazer conhecer você. Puxa, como é bonito. Você achou mesmo? Achei. Feliz aniversário, Ted. Muito obrigado. É um livro, eu espero que ainda não tenha. Oh, nossa, aflija-se. É um livro, ele não tem. Aceita um drink, é... É claro que sim, com licença. Feliz aniversário. Lou, Lou. Não devia se incomodar. É uma simples echarpe. Mesmo assim, só a ideia de você ter se dado ao trabalho de escolher qualquer coisa para mim, né? Não, não escolhi. Mandei um garoto do escritório. Está bem, mas foi você quem pagou por ela, não é? Não, deve ter a estação. Mas enfim, foi você quem quis realmente me dar um presente, né? Realmente não, foi Mary que me deu a ideia. Ah, não, mola. Pelo menos você pensou. Enfim, foi a minha única experiência com o esqui. É, talvez tivesse tido um instrutor errado. É, talvez. Querem pedir a sobremesa? Ah, sim, eu quero pudim de queijo e café. A mesma coisa. Aí o senhor o que deseja? Quer um pudim de queijo e café? Não, tem torta de caramelo não, eu quero e tem mais. Uma gelatina. Ah, sim, uma gelatina. É, o senhor vai querer com ou sem creme? Ah, com creme. Ah, com creme.